brincando, brincando. Ele ficou em terceiro lugar nas eleições para presidente de 1994 e continua insistindo. Eu vou conversar com o candidato Enéas Ferreira Carneiro. Por favor. Enéas, eu tô vendo a sua filha ali na plateia e eu me lembro que a primeira vez que você veio ao programa, eu tava até comentando ainda há pouco, que ela era uma garotinha vestidinha de vestidinho de veludo, gola branca, sapatinho de boneca. E agora já tá uma moça. Com que idade você tá? 17. Tá com 17 anos já. Gente. E eu tô notando o seguinte, você encurtou a barba? Não. Tá só escovada só. É? Em homenagem ao seu programa, escorreu. Deu uma escovada? É, escorreu. A impressão que eu tinha que ela era mais... Não. É que é crespa, vai enrolando. Né? Agora, o que eu realmente eu acho uma ironia você usar essa barba sendo filho de barbeiro. Seu pai era barbeiro. Mas morreu há muito tempo. Quer dizer, não é uma revolta isso. Não. Em 1994... Você tinha pouco mais de um minuto na televisão. É verdade. Eu sei que a gente sempre cronometra, eu sempre cronometro o seu tempo aqui, desde a primeira vez que você foi candidato, não é? É verdade. E teve... Aliás, o seu programa foi a primeira vez em que eu falei, né, ao vivo para o Brasil. Foi a primeira vez. E você já botou o relógio aí? É, para ter uma ideia. Me cronometrar. Me policiar aqui. Você já pensou, caso não seja eleito presidente, de arranjar um emprego na Rádio Relógio, não? Para ficar o tempo todo só cronometrando... É. Tá. Tá vendo? Olha só. Você chegou na frente do Cuesta, chegou na frente do Brizola. Teve quanto? 5 milhões de votos, foi isso? Quase 5. Quase 5 milhões. E você continua insistindo, você não pensa em desistir da candidatura e você quer sempre ser direto presidente da República. É. No vértice da pirâmide há muito mais condições de mudar o cenário, que é um cenário dantesco. É um cenário triste, que você me conhece tão bem quanto eu. O cenário nacional que aí está. Mas, esse é o propósito. Mas por que você acha que é fundamental já começar como presidente? Você acha que no vértice da pirâmide, quer dizer, e o Congresso não entra em linha de conta? Não entra nessa avaliação? É uma perspectiva também. Eu, em 89, registrei um documento em Brasília, você se recorda, dizendo que não me candidataria a cargo nenhum a não ser a presidência. E eu corrigi isso em 2000, quer dizer, na verdade eu tenho o direito, eu mesmo, sempre o tive. E tinha aberto mão desse direito, de poder, em determinado momento, mudar de ideia. É um direito, não é? Claro. Mas, na verdade, dado o cenário, eu repito, que é entristecedor, né, do país, a miséria urbana e rural, a miséria educacional, a miséria social, todas as misérias possíveis, que é a miséria moral, por tudo isso, eu quero crer que é ainda, do meu ponto de vista, o lugar ideal para mexer em tudo é a presidência. Não estou dizendo que não se ajude lá. Sim. É o lugar ideal. Agora, você, quando se candidatou a primeira vez, está aqui, inclusive o doutor Max Nunes, que já conhecia você, que é cardiologista, colega. Porque você tem um nome extraordinário como cardiologista, especialista em eletrocardiograma. Aliás, você tem até um livro aqui. Eu trouxe para você na época. Enéas, o eletrocardiograma. É aqui. Antes da eleição. Isso é antes da eleição. É 87. O nome já era Enéas. Tá aqui, é. O nome já era, né? Já era, né? Candidatou ao tamanho do livrinho que ficou. Olha só. Quanto você já perdeu desde que resolveu entrar pra política? É difícil. Eu não tenho esse número, mas eu perdi mais de 2/3, quase 3/4 de tudo que tinha oferido. A maior de todas as perdas foi a esposa que você conheceu. Que num determinado instante zangou a mãe dele, gente. Não quero mais, com toda razão. Não aguentou mais, né? Ah, você separou-se? É, não fui eu, foi ela. Não fui eu. Ela falou que não chega, não quero. Não, eu não aguento mais, com toda razão. Eu respeito. Mas peraí, tudo bem, vamos respeitar. Mas o seguinte, por que é que você entrou na carreira política? Não foi um pouco por causa
Do incentivo dela? É, um grande incentivo, incentivou-me em tudo, não só na política, em tudo, mas... Mas não foi ela que disse? Por que, que você, então, você fica falando? Dado como é que foi essa história? O conta poder de síntese e a capacidade de expressão, né, que graças a Deus, né, um dom que a natureza me deu, ela disse em 89, mas não me cabe culpa, fui eu que decidi, né? E depois o acervo de problemas, aquele conjunto de situações todas ruins pelas quais se passa durante o período, tudo isso foi criando um ambiente muito difícil de manter. É claro que nunca é uma causa só, mas nesse conjunto de situações, após, foi em 95, ela me pediu que nós nos separássemos, eu fui obrigado com licença. Eu estou dizendo isso, mas veja bem, em nenhum momento há nada contra ela. Era tudo extraordinário. Aliás, ela chegou a ser a primeira mulher procuradora-geral da Justiça Militar no Brasil. Olha, era tudo de extraordinário valor. E ela aguentou quantas eleições? Ela segurou a barra quantas eleições? 89 e 94. Terrível. É difícil. Certíssimo. Agora, eu estou sentindo você um pouco... para baixo, assim. Não, eu estou falando devagar, esperando que você... Você é o dono do programa. Não tem isso. Nós somos. Você está sentado aí, se não tem na hora isso, que você senta, você é o dono do programa. Se não tem isso, se você me der 2 minutos, 2 a 3, eu queria falar da questão central. Existe uma questão que os senhores candidatos... É uma questão pela qual eles passam, né, ao largo. A questão central. Eu, se você me permitir, eu queria falar sobre isso. Por favor. Pode ser? Pode. Muito bem. A questão central do meu... Vou olhar para o relógio. Do meu, 2 minutos, você falou. Vamos ver. Entre 2 e 3, né? Tá, não tá bom, 2 e 3. A questão fundamental para o país é a absoluta impossibilidade de continuar sendo dessangrado como está. Eu falei disso em 89 e 94. Veja, vamos pegar só os 2000 e 2001. Números redondos. Em 2000, o Brasil terminou o seu exercício, falando só do Tesouro Nacional. Há muitos números quando se fala desse assunto, só o Tesouro Nacional, com um número de 635 bilhões de reais, né, de dívida, somadas as dívidas do Tesouro, a interna e externa, do Tesouro. Eu estou tirando dívidas outras de empresas privadas que compõem a dívida externa também, só dívida do Tesouro. Em 2001, quando acabou esse último exercício, nós estamos em 2002, já, repara que eu vou me animando, né? Porque ótimo, o assunto ótimo, me cria. Ótimo. Aí estávamos, o Brasil, 794 bilhões. Os números em si não dizem nada, são números, números não reclamam. Inclusive o governo dirá, suas excelências, os governantes dirão, não, não, mas tem que descontar aí aquilo que é dívida dos Estados-membros. Você está para as negociações e renegociações dos Estados-membros, são créditos. Créditos junto ao Banco Central, depósitos em bancos, enfim. Descontados todos esses valores, as duas cifras que já eram grandes, caem um pouco. Dos 635, chega-se a 432 bilhões de reais em 2000 e chega-se em 2001 a 554 bilhões de reais. Ainda o governo argumentará. Mas, veja bem, houve uma inflação. Perfeito. Calculemos a inflação. Calculada a inflação de 10% ao ano, inflação que eles dizem, 432 com 10% dá mais 43, dá 475. E aí que está o ponto crucial. De 475 bilhões, salta-se para 554. Então, corrigindo a inflação, a dívida está aumentando. 16%. O que isso implica para o país? Isso implica um dispêndio anual, exercício de 2001, 120 bilhões. De reais. 120 bilhões dão 10 bilhões mês. Uma coisa astronômica. Não há dinheiro para a saúde, não há para a educação, tudo mais que é discutido no seu programa, em qualquer lugar, perdoe-me, é conversa fiada. Vou aumentar salário, vou melhorar, isso é tudo é conversa fiada, não há dinheiro. A verdade é que não há mesmo. E um ponto também que é vital nesse aspecto a se considerar, é que isso só tende a piorar. Então, a minha síntese é essa. Esse é, a meu ver, o ponto central. Um governo, seja qual for, que assuma o comando do país, tem que dizer assim, como eu vou fazer para deter esse processo? Qual o caminho? Isso será objeto de nossa conversa, eu espero. Qual o projeto? O que é que se vai fazer para que o país possa emergir desse lodaçal de ignomínia, de vergonha em que ele está mergulhado? O que é que se vai fazer... O que é que se faz? Que já está com mais de 3 minutos, só para ver, falar do seu poder de síntese. Exato. O que é preciso fazer, então? Aí... É preciso ter coragem, porque a minha palavra, que está em tudo que escrevo, em todos os lugares, estive já ali numa TV em Santos, e pipocaram telefonemas, 160 e tantos, diz o diretor lá da TV, que foi recorde, eu só vejo uma saída, não é brigar, não é míssil,
é sentar-se à mesa de negociações como gente grande, não como criança e nem de joelhos, e dizer, não dá mais. Não dá mais. E não que não se venha falar em calote. Não, não, peraí. Antes que se fale em calote... Eu não falei em calote. Ah, não, antes que se fale, antes, permita-me, que a conversa é essa, não é calote. Se um ladrão entrar na minha casa e tirar todos os meus bens, e tirar tudo e levar dinheiro, e depois quiser me emprestar, uai, ele levou tudo que era meu. O que esses senhores fizeram foi se apropriar de maneira indébita de tudo que aqui estava, que era riqueza nossa. Isso é que ocorreu. E eu tenho uma análise longa. Tudo que ocorreu foi como se aves de rapina tivessem tomado o nosso patrimônio, e há exemplos disso. Então, é impossível continuar. Como continuar se o orçamento agora de 2000 foi em torno de 200 bilhões? E nós pagamos 120. Aí veio o governo de novo com um boletim extremamente distorcido. Mas vamos ficar aqui na mesa. Pronto. Estamos na mesa de negociação. Mesa, tá? De negociação. Você chega na mesa de negociação, vamos o quê? Vamos negociar. Isso. Aí você diz assim, como não gente vamos grande. Mais pagar. Não. Vamos pagar de maneira securitizada. Nós não temos agora para pagar. Estão matando o nosso povo de fome. Securitizado. 30 anos no mínimo. E aí... não pagamos juros mais. E fazemos uma auditoria da dívida. Tá, fazemos uma auditoria. O outro lado fala assim. Não. Não. Vamos ter que pagar. E aí? E eu digo não. Aí o outro fala, não, não. E eu digo não. Bem forte. Não. Não há mais. Eu não posso matar o povo brasileiro de fome. Não dá mais. E as represálias que poderão ocorrer com isso? N represálias em seu conjunto serão menores do que a situação de indigência, de miséria, de tristeza que qualquer pessoa digna sente quando anda nas ruas do Brasil. O Brasil é hoje um Haiti descomunal. Mata-se uma pessoa por hora, às vezes, Rio de Janeiro e São Paulo, nas grandes metrópoles. Isso é... Crianças pedindo esbolas estão às pecas, e nós já discutimos sobre o seu programa, e sei que já... Eu já assisti a programas seus em teatro. Já vi você, muito tempo atrás, antes de eu ser político. Claro que você não se lembra, eu era desconhecido. E vi a sua angústia quando você falava contra o governo, da época era o governo militar. Eu me recordo disso. Você dizia, mas com tanta miséria... E eu pergunto, e a miséria diminuiu? Olha o desemprego em São Paulo. Dados... 19,9, 20%, quer dizer, da população economicamente... Mas isso ninguém nega, isso pronto. Ninguém nega, você está falando... Falta coragem para enfrentar o problema. Bom. Eu disse, o cerne é esse, o fulcro da questão é esse. Ou se enfrenta o problema, ou esse problema é apresentado de frente, ou não há solução. Seremos a Argentina, não tenha dúvida. Bom, é você tem aqui, eu pedi que todos os candidatos isso. Me mandassem um programa de governo, né? Eu estou notando nos programas de governo, quer dizer, aqui você acabou de dar uma solução, que é o seguinte, devo, não nego. Pago quando puder. 30 anos. Securitização é o nome 60, de quem seja lá o que for. Isso. Depende do outro lado, tem que combinar com o outro lado. Isso. O outro lado aceitar. Mas o outro lado tem interesse agora, também. Não, tudo bem. Aí, educação. Eu achei um pouco reduzido o seu programa. Não, veja o título, Jô, por favor. Aqui. Uma visão de síntese. De síntese. De síntese. Tá. Eu o fiz em 98. Não houve interesse nenhum de nenhum... Aliás, eu não sei, mas nenhum programa me chamou em 98. Não houve nem debate. Então, em 2012, eu disse, não adianta, eu vou dizer as mesmas coisas, escrever para os meus colegas. Então você fez um resumo. Aliás, síntese. Quando eu pedi, mandei buscar, você ainda estava terminando de bater. Exato. E agradecimento aqui ao seu motorista, que foi excelente. O meu motorista? Que... Não, como é que é? O motorista, ah, motorista da produção. Da produção. Excelente. Ah, esperou, é. Um... Esperou 40. Aliás, está aqui na plateia. Você esperou, você esperou lá? Obrigado. Tudo bem. Esperou 40. Enéas, você é rotulado, não vou nem falar acusado, mas é rotulado de ser um homem de extrema-direita, de ser fascista, de ter ideias extremamente autoritárias. Como é que você vê isso? E, só para complementar a pergunta, como é que você vê esse fenômeno Le Pen em Paris? Posso tomar um pouco de água? Na França. Posso tomar? Claro. Não, o programa é seu. Mas a água é sua. O programa é nosso. Você tanto sentado aqui é nosso. Mas existe sim. Quer outra coisa? Não, quer um uísque? Não, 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 não. Nada? Não, não, nada. Cachaça, um produto nacional. Você quer oferecer vinho. Café, então. Café, quer um café quente. Com açúcar ou sem açúcar? Com açúcar, só uma café grita. Quente, com açúcar. Quente! Bem, primeiro vamos logo examinar o senhor. O senhor Le Pen é notoriamente conhecido, homem de extrema-direita, xenófobo, um homem racista e, não preciso dizer de público, você me conhece, eu não sou nada disso. Sou radicalmente contra a pena de morte, radicalmente contra qualquer forma de discriminação.
qualquer forma. Mas é a favor da bomba atômica. Devagar, eu fui a favor de o Brasil ter o controle e argumentei na época, nos meus minguados segundos, que se o Japão tivesse aquele 45, os Estados Unidos não tinham destruído Hiroshima. Eu estive lá, não na época, era uma criança. Eu digo, muito depois. E vi o holocausto. Na época, se você estivesse lá, não estaria aqui. Não estaria aqui, é verdade, é verdade. E aí? Mas então, a questão não é belicismo querer, porque então todos os países que têm, todos os países que detêm o poder nuclear, e é engraçado, o clube atômico, eles não querem que ninguém tenha, mas eles têm a vontade. Eles não querem que mais ninguém tenha? Tem. A Índia, por exemplo, tem. Disse, vou ter e tem. E eles não mexem com a Índia. A China tem. E ninguém mexe com a China. Então a bomba foi a pena. Claro que o assunto foi distorcido. Eu passei tudo que penso, tudo que estudei durante a minha vida, física, ciências exatas, matemática, filosofia, nada disso tinha valor. Todo projeto de educação falava em bomba, bomba, bomba. Eu fiquei sinônimo de bomba. Onde eu passava, gritava bomba. Eu ia dizer o quê? Não tinha como. Parece que eu só sei fazer, não tem mais nada. Mas, Renê, voltando então ao negócio da acusação de fascismo e Le Pen. Esqueçamos isso primeiro. Tem nada em comum com o senhor Le Pen. Não o conheço, nunca o ouvi. Nunca nem ouvi pronunciar, porque não tem nenhum interesse no que ele diz. Nada, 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 nenhum. Definida a posição. No que concerne autoritário, confunde-se muito uma pessoa que tem convicções precisas, que fala com segurança, com firmeza, que acredita no que diz, que tem entusiasmo. Confunde-se isso muito com autoritarismo. Será que, para ser democrata, tem que falar sempre mansinho, devagarinho, dando a impressão que não tem convicção sobre coisa alguma? Eu tenho convicções. Eu sei que o meu, o seu, o nosso país está afundando. Eu estou vendo. A não ser que eu tivesse hemianopsia lateral homônima. Quer dizer, que eu visse com um lado tivesse do outro. Tivesse o quê? Hemianopsia lateral homônima. Hemianopsia? Lateral homônima. É cegueira, um lado, né? Um lado de fora do olho e um lado de dentro do outro. Lado nasal, né? Um lado de fora e um lado de dentro. Vê mal, quase certo. Sim. Mas eu não tenho isso, eu vejo bem. Com os óculos, claro. Com os óculos, evidente. Sim. Sem os Sim. óculos, já pinta logo. Tenho miopia. Hemianopsia total. Não. Miopia. Miopia. Não tem hemianopsia. Então tá bom. Então, quer dizer, quem está olhando para o país percebe o que está ocorrendo. E eu lhe digo assim, eu tenho apenas convicção. E essa convicção, veja, ela se alicerça em dados. Os dados que eu lhe passei são dados do Tesouro Nacional, são irrecorríveis. Tudo bem, mas ao mesmo tempo que você diz isso, que você diz, não sou autoritário e tal, você quer ser, você acha que a coisa só funciona de cima para baixo, você sendo presidente. Não foi de cima para baixo, está mais poder. Veja, tudo sua bem, excelência, espera, presidente. Tudo bem, mas só para complementar. Uhum. E, ao mesmo tempo, o PRONA, você diz, eu não faço alianças. Né? Eu não faço, nunca fiz. O partido já fez por aí. Outra, sim, tudo bem, mas você não faz. Na minha eleição, não. Bom. Porque eu teria que abrir mão dessas convicções. Repare o que está acontecendo com o líder das pesquisas. Procura apoio daqui, líder dali. Quer dizer, vamos fazendo aliança, daqui a pouco. Mas uma ou outra aliança espúria e desaparece o núcleo central. Mas como é que você vai governar sem fazer alianças? E quem é que se aliaria ao PRONA? Opa. Porque você, num regime democrático, você tem que fazer, todos os seus projetos têm que ser aprovados pelo Congresso. Claro. Sem fazer alianças, isso não fica muito difícil? Nós já discutimos também isso muitas vezes. Quando nós faça... Eu e você, entre os programas, desde 89. Quando o presidente Collor assumiu, foi logo após o nosso programa aqui, quer dizer, que eu estive com você, quando ele assumiu, veja bem, ele era o partido da equação pequeno, e ele, com a força que tinha trazido das urnas, ele conseguiu ir mostrando as teses dele. Claro, terminou muito mal, né? Mas não é problemas aí próprios das diretrizes que ele traçou. Mas eu quero crer que todos queremos um Brasil melhor. Se todos queremos, e a pessoa que lhe fala que sou eu, que chega ao poder, ou qualquer outro, estiver realmente com um projeto desse gênero, eu repito, eu não vejo outra saída, porque precisa ter coragem para fazer isso. É preciso ter coragem. Veja na Argentina, eu repito, ouvi um que quis fazer, o senhor Saá. O meu amigo José Soares sabe que ele renunciou. Conta-se a boca pequena que apagaram a luz da Casa Rosada e que ele foi ameaçado, renuncie. E aí ele renunciou. Não, apagaram porque ele não tinha pago a conta, parece. Será? A Casa Rosada? Olha só, nós vamos fazer um pequeno intervalo. Perfeito. E vamos continuar aqui com o candidato Enéas Ferreira Carneiro. Vilém, por favor.
ao que o meu lado, o candidato Enéas Ferreira Carneiro. Ô, Enéas, nós estávamos falando aí, você estava falando do problema da Argentina, do perigo da gente se transformar numa Argentina, apesar das diferenças entre os dois países que me parecem grandes, né? E estávamos falando também das acusações que você recebe de ser uma pessoa de extrema autoritária, de extrema direita. Como é que você se posicionaria politicamente? Como um homem de centro, de esquerda, de direita? Como? Eu não aceito mais essa classificação. Isso é do passado. Tá bom, mas digamos que fosse do passado. Não, eu sou um nacionalista. Eu sou um homem preocupado com a nação brasileira. Tipo Nasser. Nasser no Egito. Que nacionalismo é uma coisa amplo. Não, pode escambar lá para Hitler, meu Deus do céu. Oh, não tem nada a ver com isso. Mas pode escambar para Mao Tse Tung, do outro lado também, que é a extrema esquerda. Nada disso. Veja bem, nada disso. Primeiro que eu defendo a iniciativa privada, ponto. Aqui na plateia, na segunda fila, está o senhor Renato Reichmann ali, louro de cara, que é meu editor. Né? E acredita em mim, está fazendo meu novo livro, que vai, se Deus quiser, até o final do ano está pronto. Livro de quê? De eletro, que é o que eu sei, dentro da minha área, o que eu ensino. Mas você é candidato a eletro ou é candidato a presidente? Meu Deus do céu! Estamos eu aqui sou falando. Um político você que trabalha. Eu sou merchandising do seu livro? Eu trabalho, é do que eu vivo. Se eu tivesse alguém me dando dinheiro para viajar, alguém me dando dinheiro, sem saber de onde, cair tudo do céu, mas eu vivo do meu trabalho. Aliás, deixa Tô eu aula fazer do Rio e São Paulo. Deixa eu fazer aqui uma parte dizendo que o Enéas é um dos especialistas em eletrocardiograma, uma autoridade das mais respeitadas no país, talvez na América do Sul, não é? Tanto que tem muitos médicos que não entendem porque é que de repente você foi mordido por essa... Não fui. Ah, opa, saiu bem, hein? Mordido. Como saiu bem se eu nem entrei ainda? Mordido. Pressupõe algo que morde. Que eu saiba a vocação, meu universo semântico não morde. Mas eu respeito. Tudo bem, tudo bem. É uma figura poética. É uma metáfora. Você disse que não tem nem dinheiro para viajar para os municípios, para conhecer. Não, mas eu não faço isso. Nada, eu não vou a lugar nenhum. Eu falo pela televisão. Mas deixa eu completar. Pois não. Desculpa. Tá certo. Bom, eu sei que você tem, por exemplo, você conseguiu montar o partido em todos os estados, em municípios. Como é que é a história do presidente regional do PRONA, numa cidade de Roraima? Informação de chega. E Roraima é engraçado, eu não me recordo se é Mucajaí ou Caracaraí. É um cidadão extremamente humilde e eu estava lá fazendo, na época em que era preciso construir o partido. E assim, eu falei de uma rádio que precisava de adeptos que me procurassem, né? Que fossem lá procurar para montar. Eu precisava de um número mínimo de filiados, 0,5% do eleitorado. Era o que a lei exigia àquela época. Aí apareceu um homem muito simples e disse: eu sou eleitor do senhor. Eu tinha tido 0,5%, você lembra? Primeira votação. Aí eu disse: pois não, como é seu nome? Ele disse: não. Meu nome não tem importância, pode me chamar de Boi. Boi? Ele deve estar ouvindo. Oi, Boi. Aí, estranhíssimo. E nessa mesma ocasião, eu estava com ele andando, fomos lá, e saiu um sujeito enrolado numa toalha, tá no banho. Um entusiasta, sempre há, em qualquer lugar. Sempre há, de todas as pessoas. Entusiasta enrolado na toalha, em todo lugar. Chega. Não, entusiasta do que eu digo. Sim. Pô, entusiasta das pessoas que aparecem e expõem isso, sempre há, né? Claro. E uma cena engraçada, e começou, foi assim, começou lá com um sujeito estraníssimo. Um homem que... Com o Boi e chamado enrolado. Boi, esse sujeito, eu não me lembro o nome, enrolado, não tinha saído do banho. Uma coisa muito engraçada, um episódio pitoresco. E como é o nome do Boi, afinal? Não sei, não me lembro. Porque ele deu para filiar, mas eu não lembro. Quer dizer, até hoje ele é ele é conhecido como o senhor Boi mesmo. Boi, ele gosta da intimidade, né? Boi mesmo. Ele gosta. E quando se falou aqui em preconceito, eu lembro que na época se falou em preconceito, eu perguntei se tinha algum membro do partido que fosse gay. Eu nunca mais estive com ele. Eu encontrei um cidadão... Eu encontrei esse cidadão com trejeitos muito característicos. Tocantins. Ainda lembra? Ah, lembro, claro. Nossa senhora. Ele também não deve ter se esquecido. Mas eu citei aqui. E parece, não tenho certeza, parece. Ah, ele é o quê? Presidente regional lá em... Não, regional, lá municipal. Numa municipal, cidade. Municipal, Tocantins. E parece, não tenho certeza, que agora no Pro de São Paulo, a doutora Vania, nossa presidente, que pode dizer, parece que há também alguém. Não é nenhum preconceito. Aquilo de que eu não parece gosto... Parece que há também alguém que é gay só lá em Tocantins? Eu vivo procurando os gays, pelo amor de Deus. Eu não sei quem é, quem não é. Mas a minha pergunta é para saber se os gays podem procurar o partido. Claro, não tem nada contra um gay. A senhora está dizendo... Tem
Tem. Candidata que é... Como? Vai sair candidata a deputada estadual. Pronto. E ela é homossexual. Pronto. E ela foi bem aceita por mim. Não tem nada. Muito bem. Não tem bem. Nada. Então não tem preconceito. Não tem. Peraí, peraí. Contra a raça também não tem. Não, é ridículo. Eu sou mestiço. Acorda minha pele. Eu não vou ter preconceito. É. Isso é um contrassenso. Eu não sei. Eu tô falando... Eu tô fazendo as perguntas que você deve estar já farto de escutar. Não fala, não perguntam isso pra você? Se você é racista, se você é preconceituoso... Mas como um indivíduo que tem miscigenação há muito tempo atrás, quando tudo começou. Hoje não. Não pergunta. Não, está superado completamente. Não, não vejo por que se possa lançar esse epíteto em mim. Entendeu? E outra coisa, você, caso seja eleito presidente, você vai transformar em lei o hábito da siesta, de tirar um cochilo das 3 às 5? Que fazer terrível. Já ganhou a década. Isso vai ser transformado em lei? Não. Agora explica isso. O senhor Jô Soares, que quer que chame de Jô, ele está dizendo o seguinte, que eu tenho hábito, não é bem de 3 às 5, varia. Às vezes eu almoço às 4 e cochilo de 4h30 às 5h30. O problema é o seguinte, quando você trabalha a noite inteira como eu, a gente tira um cochilinho, isso é normal. É a quebra do Nick Temer, quebra uma fraçãozinha. Mas isso não pode ser jamais imposto a ninguém. Saiu uma pesquisa aqui que foi feita... que o rendimento dos funcionários, isso foi feito numa empresa americana, eu até fiz isso na abertura outro dia aqui. O rendimento dos funcionários da empresa aumentou muito depois da sexta. Quando a diretoria obrigou que eles tivessem um, recupera um cochilo. Muito, recupera muito mesmo, é verdade. Recupera. É outro homem. Você dorme quantas horas por dia? Durante a noite, 3 a 4. É. E à tarde, um cochilinho de uma hora, um pouquinho. Não tá mal. É. Você sabe que nós instituímos aqui uma janela onde o povo pode reclamar. E para isso basta subir no caixote. Eu vou botar alguém ali, vendo aqui subindo no caixote, para ver o que, que você tem a dizer dessa reclamação, que eu não vi ainda qual é. Sobe no caixote, por favor. É, o que eu tenho a dizer é que precisa emprego para o pessoal mais velho. Pessoal que não tem estudo, pessoal feio. Pessoal que vem do interior está sofrendo, por isso que está cheia as cadeias de ladrão. Porque chega na cidade grande, as pessoas nem olham na cara, não dão emprego, precisa estudo, precisa referência, precisa 2 anos de carteira não sei aonde, não sei aonde. E esse pessoal precisa comer, precisa viver, precisa fazer alguma coisa. Tem emprego só para os bonitos, para os estudiosos, para os lindos, para os jovens. E esse pessoal tem que mandar matar tudo então, é? Perfeito. Essa senhora está falando lá de Curitiba. De Curitiba. Excelente. O que, que o candidato tem a dizer a respeito dessa questão? Quanto mais se desnacionaliza o Brasil, mais se quebram as indústrias, mais aumenta o desemprego. Quanto mais nós investimos em nós, no homem brasileiro, na indústria nacional, mais emprego haverá. Nenhum outro caminho existe. Tudo ou mais é conversa fiada. Quando eu, há pouco já estava andando por aí, fui para Santos, estava com a doutora Vani, e vi assim, associação, fiquei assustado, que eu não conhecia isso, Associação dos Empregados de Semáforo de São Paulo. Semáforo, não sei se você sabia. Quer dizer, pessoas vendendo no sinal, no semáforo, né? Vendendo coisas, vendendo produtos importados. Eles não têm culpa, claro, querem sobreviver, desempregados estão certíssimos. Mas eu digo, a que ponto nós chegamos? Aquilo é considerado um emprego, né? Ele está vendendo um sinal. E ele está vendendo produto importado. Quer dizer, para quem que está sendo criado emprego? Lá fora. No momento em que nós... Mas você sabe que lá fora a queixa é igual, né? É, só que não é para nós. Estados Unidos, por exemplo, a queixa dos operários é que estão fechando as fábricas, porque é mais barato abrir fábricas em países como o Brasil, que a mão de obra é mais barata. É, mas o volume do ir e vir é muito maior indo do que vindo. Se cotejarmos, é igual a história de investimento externo, o que vem e o que vai, é muito maior a fuga de capitais. Eu costumo dizer o seguinte, quem apresenta essas soluções miríficas, maravilhosas, eu vou fazer isso, vou fazer aquilo, eu digo assim, vamos examinar bem a urina do cidadão. A urina. Fazer um exame de urina no sujeito. Por quê? Porque talvez ele tenha oligofrenia fenilpirúvica. Pergunta lá pro colega médico que te ajuda.
Isso aí é um defeito congênito. Mas isso um aí erro você, metabólico. Você é percebe congênito. No nascimento e corrige cortando... Não, a fenilalanina, claro, então. O metabolismo. Não, mas e se não tivesse do visto, ele chega, quem sabe, até ser candidato a presidente da República. É difícil porque as lesões são seríssimas. Sérias. Mas o senhor como médico, o senhor não pode falar isso aqui, mas nem todos, peraí. O senhor como colega? Nem todos são lesados ao ponto de terem debilidade mental completa. Há todo um espectro, desde o indivíduo dito normal até o débil mental fronteiriço. Mas muda até as características físicas da pessoa? Da pele varia um pouquinho, ele fica mais claro só. É? Alteração. Você vê que eu não preciso nem perguntar pro seu colega, mas que eu já sei. O senhor é um homem extremamente bem informado. O senhor também, doutor. Desculpa, o senhor não gosta. Desculpa, claro. Problema de segurança que aflige o país inteiro. Qual é a sua solução? Não adianta você me dizer que, claro, há uma violência. Não, que claro. Isso todo mundo sabe, tá? Morre uma pessoa por dia, às vezes até mais. Por hora. Realmente, por hora. Por hora. Tá uma coisa terrível. É por hora, claro. Tá uma coisa terrível. Mas qual seria a solução do candidato Enéas para esse problema da violência? No modelo que está, eu não tenho solução. Você mudaria o modelo, não é? Mudando o modelo, eu mudo o sistema educacional. Eu faço não. Professor, mudo tudo. Estou falando... Com o meu modelo? Não, porque como é que é com esse modelo? Você não quer se candidatar? Certo. Para transformar um modelo? Isso. Ou não? Sim. Então, no seu programa de governo, qual é a solução para o problema da violência? Existe o fenômeno tampão. Quer dizer, o aumento expressivo, explícito do policiamento. Quer dizer, aumentar de maneira explícita, e isso é uma maneira de conter momentaneamente, claro. A médio prazo, só há uma saída. Não, a médio prazo e longo prazo, nós sabemos que é, claro, um problema social, educação. É as pessoas Sim. terem o mínimo para sobreviver. A curto prazo, é a policiamento prazo. Ostensivo. Em escola, para evitar que até alunos matem colegas e matem professores, né? Em escolas, em todos os locais onde há aglomerados humanos. É triste falar, mas tem que ser policiamento ostensivo. Tem que reprimir numa fase inicial. Enquanto reprimir? Não tem jeito. Tem que deixar o cidadão que hoje passou para a marginalidade saber que, muito embora ele... Talvez você, até... Você usaria o exército não, nessa repressão? Não, porque não, eu fui militar. Eu fui militar quando foi criança. Fui, quando criança? Sim. Então foi escoteiro, não foi militar. Não. Para nós que já chegamos à nossa faixa etária... É criança, 18, 19. Não é isso, entendeu? É. Concordo. Então, na faixa, na juventude minha, que eu estive por necessidade para poder estudar, e sou grato ao exército, nós aprendemos lá... Você foi até que... Não, eu fiz curso em Belém do Pará, lá longe, né? Aliás, perdoe. Eu me inscrevi lá, escrevi para um coronel, ele me disse, daqui do Rio... estou em São Paulo, do Rio de Janeiro, que fizesse inscrição, fui o único que passou lá, e vim para o Rio, e fiz durante 6 anos... Sargento do Exército. 6 anos. A sargento do Exército. 6 anos. Formei-me em medicina, larguei. Né? Certo. Mas então... O militar aprende a defender a pátria. Segurança nacional, não segurança das ruas. O menino que é soldado, ele é incapaz. Ele não tem formação para isso. Ele talvez até se marginalize. Ele não tem treinamento para isso. É errado. Totalmente errado. Quem fala isso, fala por desconhecimento absoluto de causa. O Exército não tem que... A não ser calamidade. É outra coisa. Então não pode ser o exército. Tem que ser mesmo a polícia civil, polícia militar, aí é outra questão. E a gente, muita gente boa sabendo disso no Brasil. Chegando ao fim? Não, eu faço sempre o seguinte, né? Chega uma hora, nós estamos já no segundo bloco, certo. Que eu levo você até ali à frente, até a plateia, certo. E pergunto se alguém tem alguma questão, alguma pergunta pertinente a fazer, se você não se opõe. Que isso? Então, posso deixar a pasta aqui? Claro que pode. Quer dizer que você gostou do nosso motorista que foi buscar você lá? É, extremamente educado. Ele é candidato a ministro dos transportes, não? Não chega tanto. Eu não conheço. Os ministros têm que ter preparo específico. Eu não sei se ele tem. Hã? Talvez até o tenha. Não sei. Né? Também não sei. É, exato. Alguém tem alguma pergunta? Diga lá, o último da fila lá. Qual é? Muito obrigado. Seu nome? Professor Enéas, Antônio José de França, Sorocaba. Professor doutor Enéas. Nossa senhora. O senhor, por que usa essa característica sua, fisionômica, que talvez, não sei, o physique de rôle, talvez seria uma forma que assuste as pessoas? Eu poderia estar errado com isso? E outra pergunta concomitante é essa, por que sempre nas suas entrevistas de rádio...
É uma pergunta só. Ah, perdão. É uma só. Por que só? Que sempre vem aquele... Meu nome é Neias, tão forte. Bom, primeiro... Professor, doutor... Não, para com isso. Você nunca me tratou assim. Para o senhor que fez a pergunta, o meu aspecto é o meu, com que eu nasci. A barba veio a posteriori. Eu escrevia um livro em 77 e o tempo foi chegando, chegando, eu escanhoava todo dia. E não dava tempo mais, foi ficando, ficando, ficando. Porque é preta, claramente, porque eu uso tinta. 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 Você usa mesmo? Sim. Senão seria branca como a sua, claro. Então, você imaginou que fosse preta com a sua idade? Não, peraí, não tem como, né? Então tinta, peraí, não há nada, tinta. Então não há nada de extraordinário. Tem tinta nenhuma, não, que tinta? Ah, o nome da tinta eu vou fazer propaganda, não. Eu tô dizendo, tem tinta mesmo que não parece. Então é bem feito. É bem feito. Fazer bem feito. Ah. Mas veja bem. Então, a segunda pergunta, Jackson. O nome. É, o nome. A segunda, meu nome é Nézia, é meu nome mesmo. Quando meu nome é Sérgio Henrique, do Sul de Minas, Paraisópolis, professor de História. Eu queria a sua impressão, o senhor manteria no cargo o Pedro Balan, como ministro da Economia, se por acaso ele fosse eleito, e o Armínio Fraga? Senhor professor, resposta clara, como eu sempre dou, contundente, precisa, jamais, em nenhum momento, eu teria esses senhores, por uma razão só, são inimigos da pátria, absolutamente inimigos da pátria. Atenção! Jamais! Como jamais. Eu vou chamar todos os candidatos, eu vou pedir para que vocês manerem nessas manifestações. Tá bom? Mais alguma pergunta? Ok? Lá no fundo, aquele senhor, depois você. Eu queria saber sobre a agricultura, seu projeto para a agricultura. Pois não. O Brasil usa apenas 13% das áreas. Da área de superfície total, 13%. E com isso tem uma safra que chega perto de 100 milhões de toneladas. É só nos lembrarmos que a Argentina, ali perto de nós, com soja, trigo e milho, chegou a 60 milhões. E está falida com toda essa agricultura. A agricultura exige investimento, exige subsídios. Eu não estou dizendo nenhuma novidade, todo mundo que estuda sabe disso. Não é justo que nosso agricultor esteja à míngua. É fundamental que seja reativada aquela carteira do Banco do Brasil. Para isso, aliás, é que ele foi criado, uma das razões básicas. Em que se injetem valores, recursos vultosos, porque é de lá que vem o pão. Do meu ponto de vista, a agricultura precisa voltar a ser o que era. Precisa ter insumos, precisa ter uma injeção que faça com que o pequeno agricultor deixe seu escravo. É assim que eu respondo para o senhor. Tem uma outra pergunta aqui na frente. Qual é? Uberlândia. Hein? Uberlândia. Você, no seu discurso, propõe mudanças radicais. Como lidar com a velocidade, o mundo globalizado, voraz a qual o Brasil é imposto pelo o primeiro mundo? Perfeito. O senhor acaba de novo de tocar no cerne da questão. Globalização é neocolonialismo. Neocolonialismo. Globalização é a raposa e o pintinho, ambos livres. Isso aqui é globalização. Nós aqui somos uma colônia. Nós não somos uma colônia do ponto de vista político, no papel, mas nós o somos de fato. Porque para existir independência política, há que existir primeiro independência econômica. Então o senhor pergunta como lidar. Eu disse ali, sentado à mesa, para não ser na mesa, né? Nós estávamos os dois na mesa, sentados, eu e o João Soares. Veja bem, é preciso sentar à mesa e discutir isso. É impossível continuar como se está. Da maneira em que nós estamos caminhando celeremente para o abismo. Esse é o ponto. Então, como lidar com isso? Enfrentando o problema, não fugindo dele, não fazendo de contas como avestruz, né? Fazendo de conta que foi a cabeça. Não. O que nós temos feito até agora é não enfrentar o problema. É dizer, isso tem solução. Não, eu vou injetar recursos, mas eu pergunto sempre, de onde? De onde vão sair os recursos? Se 2/3 do erário vão embora, entendeu a questão? Ou se enfrenta a questão, ou nós estamos fadados a caminhar para o abismo. Muito obrigado a todos vocês. Enésio, eu queria terminar fazendo uma pergunta a você, primeiro agradecendo a sua presença aqui conosco. Eu que tenho que agradecer. E eu quero fazer uma última pergunta, que é o seguinte. Nos últimos governos que nós tivemos, existe alguma coisa que você elogie? Plano cruzado do presidente Sarney, caminhando para trás, né? Mas não deu certo.
Não, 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 porque ele não fez as mudanças estruturais, mas o início foi muito bom, lembre-se. A professora Maria da Conceição chorou ao vivo, os economistas ortodoxos, heterodoxos, todos bateram palmas. Por isso todos. Que eu fiquei assustado na época, sim, inclusive. Mas era uma medida que necessitava logo depois de coragem. Eu peço plano... desculpas. Plano, não, não, plano Collor não, nada, nada, nada. Real, plano real. O plano real, é duro falar, porque eu estou falando contra a sua excelência, presidente da República, mas tem que falar, não posso mentir. O plano real foi uma farsa. Porque quando ele fez o dólar ser pareado ao real, ele criou uma condição que, se não tivesse rompido agora, nós é que já estávamos como a Argentina está. Não poderia ter sido. Mas agora que rompeu? É, agora que rompeu, está caminhando. Eu mostrei que a dívida cresceu além da inflação. Você perguntar lá para trás, é melhor. Melhor exemplo lá para trás, Getúlio Vargas. Pode dizer o que quiser. Não, mas, não, eu estou falando... Agora, recente. Recente, só o plano cruzado, mais nada, não vejo. Eu conversei aqui com o candidato, doutor Enéas, tá? Muito obrigado. Muito pela obrigado. Sua presença. Muito e obrigado. O seguinte, eu estou convidando todos os candidatos que vêm aqui se aceitariam fazer um debate. Eu quero saber se houver um debate, se você está... É um prazer. É? Em 98 não houve debate. Então tá certo. Prazer. Muito obrigado pela sua presença. Obrigado. Daqui a pouco a gente volta.